e falar sobre seus medos. Afinal, eles estão sempre por perto. Vamos, querida. Estou vendo se as meninas já dormiram. Estamos atrasados para o nosso jantar. Você guardou aquele jogo? Não precisa, as meninas estão dormindo. Vamos logo. Será que eles já se foram? Ah, estou tão feliz por não ter ficado sozinha em casa. Que bom que vieram ficar aqui comigo. Mas a próxima vez não quero ver esse filme de terror. Eles me assustam muito. A Samara, a Exorcista. Ah, eu adoro ver filmes antigos. Como da família Adams. As brincadeiras da Vandinha são sempre terríveis. Certa vez, fui ao parque de diversões. E vi todos esses personagens. Ai, eu fiquei com muito medo. Mas isso são coisas de filmes. Vocês já ouviram falar das lendas urbanas? Dizem que elas existem e são bastante perversas. Ai, e essas bonecas daqui do seu quarto são sinistras. Essa aqui, então, é a pior. Quando nos mudamos para esta casa, ela já estava no porão. Então resolvi colocá-la aí. Ela é a que eu mais gosto. Meninas, e a Sarah? Onde será que ela está? Desceu para tomar água. Vamos lá. Sarah? Sarah? O que você está fazendo? Sarah? Sarah? Oi, meninas. Estou aqui. Ai, estava sem sono. Vamos brincar de cabra cega? Ah, vamos sim. Adorei a ideia. Tá, eu começo. Mas vocês precisam bater palmas para dar dicas.
conseguirá fazer o ritual que aprisionará o demônio da Annabelle para sempre. Sem mim, vocês não seriam nada. O meu poder nos trouxe até aqui. Nós tornaremos. Destruir como seus.
desse sofrimento. O caminho do medo é o coração. As peças do jogo se movem. As portas estão abertas. E ela foi feita pelos mortos. E só eles poderão fechá-la. Que os mortos acordem! Levantem-se! E juntem-se a nós! Yeah.
se alimentando de sentimentos ruins e do medo. Mesmo que estejamos juntos, ainda assim corremos perigo. É pela carne que viemos, e a entrega da carne poderá interromper o jogo. Precisamos destruir o jogo. Vamos acabar com tudo de uma vez. O nosso maior e pior inimigo somos nós mesmos. Nossos medos, nossas angústias e dúvidas. Isso é o que nos destrói. O medo triunfará sobre a Terra e nós seremos o caos antes do fim. É na Terra que os mortos viverão. As lágrimas irão corroer suas almas. Invocamos aqueles que conhecem o bem e o mal, a vida e a morte. Demônios, pensem a passagem.
As velas ainda estão acesas. Será que alguém iniciou o jogo? Tem alguém aí?